Os anjos são associados aos pássaros mais do que qualquer outro animal, porque os anjos que aparecem aos humanos na glória celestial às vezes podem apresentar asas. Sabe que as asas simbolizam o cuidado de Deus, o cuidado com as pessoas e a capacidade das pessoas ganhar o seu conhecimento espiritual. Os anjos, eles podem aparecer na forma física de um beija-flor para ajudá-la a transmitir uma mensagem de Deus. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito. Você pode ver um BTV em sonho, ou até mesmo a imagem de um BTV. Sabe que esse pássaro, ele compartilha um vínculo muito importante. Deus pode estar entregando uma mensagem através desse pássaro. Isso pode ser uma maneira por qual Deus, ele pode transmitir um significado bastante espiritual, quando a pessoa vê, ou até mesmo sonha com um beija-flor. Sabe que os pássaros, eles inspiram a humanidade há bastante tempo. Os pássaros voando no ar, ele mexe bastante com nossas almas, nos motivando a superar algumas preocupações e a aprender sobre o reino espiritual. Pássaros e anjos, eles compartilham o mesmo vínculo, porque ambos, eles simbolizam o crescimento espiritual. Além disso, os anjos, eles costumam aparecer com asas. As pessoas às vezes veem um beija-flor aparecer dentro de casa. Simplesmente, o beija-flor transmitindo uma mensagem bastante espiritual para que elas possam compreender e prosseguir em sua jornada de vida. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito.